Uma mulher de 36 anos morreu após a explosão de uma panela de pressão em um restaurante às margens da rodovia Deputado Mário Beni, a SP-340, em Mogi Guaçu, São Paulo. O trágico acidente ocorreu na noite desta quinta-feira, 9 de março. Uma câmera de segurança registrou o momento da explosão. A vítima estava no primeiro dia de trabalho no restaurante. De acordo com informações, a mulher identificada como Alminda Maria Teixeira da Costa Neta era natural do estado do Pará. Ela trabalhava na cozinha do restaurante no momento em que a panela de pressão explodiu durante o cozimento, atingiu a vítima, que sofreu ferimentos graves. Após a explosão, funcionários e clientes acionaram as equipes de resgate do Corpo de Bombeiros e do SAMU. Mas, infelizmente, com a chegada dos socorristas, foi constatado que a vítima não resistiu aos ferimentos e morreu no local. Nenhum outro funcionário ou cliente se feriu com a explosão. A cozinha do restaurante foi interditada para a realização de perícia, que deverá apontar as circunstâncias e possíveis responsabilidades por esse trágico acidente. O corpo de Alminda Maria foi levado ao Instituto Médico Legal.